Olá, meu querido, que prazer estar com você em mais um Bom Dia com Oração. Quando a gente inicia o dia orando e lendo a Palavra de Deus, a gente tem muito mais subsídios para enfrentar o dia a dia. Você não acha? Na minha vida isso faz toda a diferença. E eu queria compartilhar com você alguma coisa de Deus. Antes, porém, se você não se inscreveu no meu canal, se inscreva agora e, por favor, copie o link desse vídeo se você gostar e mande para todas as suas redes sociais. Além disso, deixe o seu like para que mais pessoas vejam que você gostou do vídeo e assim mais gente vai me seguir e vai ouvir a Palavra de Deus. Hoje, quero compartilhar com você o Salmo 13, no versículo 1 e 2. Diz assim: até quando te esquecerás de mim, Senhor? Para sempre? Até quando esconderás de mim o teu rosto? A primeira coisa que me chama a atenção nas palavras do salmista é que, para ele, Deus se esqueceu dele. Ele não tem a menor dúvida. Ele está sendo taxativo. Até quando? Até quando o Senhor vai se esquecer de mim? Até quando o Senhor vai esconder de mim o seu rosto? É uma situação extremamente complexa quando a gente não consegue perceber mais nada a não ser o abandono de Deus, o abandono dentro da nossa perspectiva, o abandono dentro da nossa visão. Porque pense bem, será que o salmista não tinha comido nada naquele dia? Será que faltou para ele uma casa para protegê-lo do sol e da chuva? Será que nenhum filho deu um abraço nele? Será que nenhum amigo o saudou com muito carinho? Será que ele não encontrou uma goiaba no pé, ou uma jaca no pé, ou uma manga madurinha? Será que a vida dele não tinha nada de bom? Será que a vida dele era só problema? Sabe um grande problema da gente? É que em alguns momentos a gente pega a nossa dificuldade e transforma a nossa dificuldade no resumo da nossa vida. A gente não vê mais nada positivo, não vê mais nada favorável, mais nada produtivo, só vê a pendência, a questão não resolvida. E se você não se alimentar do que você tem, você não vai conseguir lutar para ter o que você não tem. Se você não se alimentar daquilo que você já recebeu, você não vai conseguir se dispor a lutar até conquistar o que a vida ainda não te deu. Você precisa perceber que a tua vida não é um problema. Um problema não pode ser sua certidão de nascimento, não pode ser sua identidade, não pode ser seu passaporte. E aí o salmista diz no versículo 2: até quando consultarei com a minha alma, tendo tristeza no meu coração cada dia? Até quando se exaltará sobre mim o meu inimigo? Aqui nós temos duas colocações importantes. A primeira é: até quando consultarei com a minha alma, tendo tristeza no meu coração? A primeira coisa que a gente vê é o seguinte: essa falta de capacidade de perceber o que Deus tem feito por ele e essa percepção multiplicada apenas do que ele precisa e que ainda não chegou, está fazendo ele aumentar a angústia. Ou seja, ele tem um problema e agora está tendo dois. Ele tinha um problema e agora ele tem também um desgaste emocional, uma depressão. Ele tem agora uma tristeza multiplicada. Ele tem agora uma angústia multiplicada. Essa é a primeira questão. Mas a segunda questão é que ele agora começa a se comparar com os outros. Porque ele diz: até quando se exaltará sobre mim o meu inimigo? Ele começa a olhar para alguém e começa a ver que esse alguém tem o que ele não tem, avança onde ele não avança, é maior do que ele em alguma coisa, prospera onde ele fracassa. Então, o sistema comparativo se estabelece. Quantos de nós nos frustramos com Deus, não porque não temos o suficiente, mas nos frustramos porque não temos o que alguém conseguiu, não temos o que alguém conquistou. E isso vai gerando uma angústia terrível na gente, uma dor no coração.
não porque a gente não tem algo que vale a pena celebrar, mas porque a gente acha que alguém tem mais motivo ainda para celebrar. Isso é pequeno. Hoje, eu quero te desafiar a viver esse dia dentro da sua realidade. Você tem um monte de conquistas, um monte de bênçãos, um monte de coisas para poder celebrar, e você tem também algumas pendências. Algumas são dificuldades grotescas, tremendas, gigantescas, sim, mas são realidades que podem ser superadas com fé em Deus e com trabalho. Uma mão é a mão da fé, a outra mão é a mão do trabalho, e com as duas mãos você pegará a sua vitória. Por isso nós vamos orar agora. Vamos lá? Senhor Deus, nós não podemos viver em função das nossas derrotas, em função das nossas carências. Nós temos que ter uma visão mais ampla e perceber o Teu cuidado. Perdoa-nos, ó Deus, nas nossas incompreensões. Perdoa-nos, Senhor, pelos momentos em que a gente realmente é até desrespeitoso e até mesmo ingrato por não perceber que a Tua mão está sobre nós, no arroz com feijão, no pão com mortadela, num cafezinho com leite, no abraço de alguém, numa fruta que alguém nos ofereceu, numa festinha, num churrasquinho que a gente foi na casa de alguém e se divertiu. A gente precisa perceber as pequenas coisas que demonstram o Teu afeto por nós. Deus Todo-Poderoso, vem sobre cada pessoa que ora comigo agora, trazendo uma percepção mais ampla, avantajada do tanto que o Senhor ama essa vida e do tanto que o Senhor tem preservado essa história e do tanto que o Senhor tem cuidado dessas pessoas. Senhor, vem sobre nós com a Tua bondade, a Tua misericórdia nessa hora. Nós somos Teus filhos. E filho, às vezes, fica triste com o pai, porque acha que o pai deveria dar algo a mais, mas o pai dá o que o filho precisa. Nem sempre dá o que o filho quer, porque se der tudo que o filho quer, o filho não vai saber o valor do que recebeu. Pai amado, o Senhor tem nos dado muito, temos que valorizar isso. Isso não quer dizer que nós não vamos lutar para ter algo a mais. Não vamos lutar por alguma coisa que a gente quer. Nós vamos lutar sim e vamos te pedir com gratidão pelo que temos, mas com petição pelo que não temos. Com reverência ao Senhor pelo que o Senhor já fez, mas com temor ao Senhor para pedir que o Senhor faça mais. Deus, vem sobre nós nesse dia. Que seja um dia lindo, abençoado, poderoso, um dia de expressão da Tua glória sobre nós. E é no nome de Jesus Cristo, nosso Senhor e Salvador, que nós oramos e declaramos que não vamos ficar nos comparando com os outros. O Senhor abençoe cada um segundo a Tua bondade. Nós só queremos o que é nosso, o que o Senhor nos prometeu, o que o Senhor decidiu nos dar. Em nome de Jesus, assim oramos. Amém e amém. Querido, que prazer estar com você nessa oração. Meu Deus, como eu senti o toque de Deus orando com você. Tome posse disso. Comece a escrever aqui frases de gratidão a Deus. Comece a escrever aqui frases de vitória. Meu filho saiu da droga, meu marido voltou, minha casa está abençoada. Comece a escrever aqui frases de poder, de vitória. Tome posse, escreva tomando posse dessas frases, porque hoje é um dia de bênção na tua vida. Muito obrigado pela sua presença. Se você gostou, dá o seu like, pega esse vídeo, copia o link e manda o link para todo mundo das suas redes sociais. Você vai me ajudar a levar o Evangelho mais longe. Obrigado de coração e até amanhã, porque todo dia é dia de bom dia com oração. Até lá. Há muitas pessoas que ainda não entendem o dom de profecia. E esse texto é o tempo inteiro profecia, profecia, profecia. Não foi um discípulo que falou, Paulo, não vai não. É a igreja, é a comunidade. Não sei se 1, 2, 3, 4, 5, mas diz o texto que eles, uma grande parte, ou todos os discípulos ali em Tiro, eles estão tão conectados com o Espírito Santo de Deus, que eles percebem que se Paulo for a Jerusalém, ele vai passar por situações terríveis. Às vezes
Temos pessoas que falam coisas legais, ensinam a Bíblia, mas eles se metem em cada furada. Eles se encantam com pessoas erradas. Eles acreditam em quem não devem. Eles namoram gente ruim. Eles acreditam em fofoca sem fundamento. Eles fazem sociedade empresarial com pessoas desonestas que os roubam depois. Eles se metem em acordos desnecessários. Sabe por quê? É porque não tem sensibilidade espiritual. Eles estão tomando ações na vida sentimental, financeira, profissional, sem ouvir o Espírito de Deus. Eles fazem e depois dizem: Deus abençoa o que eu decidi. E não é assim que a banda toca para quem tem o Espírito de Deus dentro de si. Na verdade, quando ele falou que queria falar comigo, eu falei: meu irmão, eu tô cheio de gente falando aqui agora. Você pode falar aqui com o pastor, um dos pastores da equipe? Humildemente, o profeta tem que ser humilde. Aí ele foi e falou ali com o pastor da nossa equipe. Daqui a pouco o pastor da nossa equipe veio com o olho arregalado e falou assim: acho melhor você falar com ele. Aí nós fomos pra perto daquela porta lá, ó. Chegou ali, ele me falou: pastor, o que Deus tá me incomodando é isso, isso. Meu irmão, eu tinha falado pra minha mulher o que Deus tinha me falado. Ele usou as mesmas palavras. O que eu senti, o profeta confirmou. Ou você ouve e a confirmação. Agora, viver da boca dos outros é preguiça espiritual de não ouvir da boca de Deus. Você precisa ouvir a voz de Deus. Você precisa de intimidade com Deus. O caráter profético está sobre a igreja. Deus usa a tua boca, mas você tem que estar sintonizado com o céu.